Fala galera, mano, na área, começando aqui mais um vídeo do canal Motor. E aí, como é que vocês estão? Espero que todo mundo esteja bem. E hoje, sábado à tarde, tá bastante neblina e um friozinho. E aquela garoinha cedo, né? Garanhuns sempre é assim, tem garoa. É à toa galera. Fala que Garanhuns é assim, pernambucano. É isso aí, você que tá assistindo esse vídeo, já vai deixando o like, comentando, compartilhando, se inscreve aí e ativa o sininho para isso aí, galera. Aí fortalecendo aí o canal e tamo junto. Acompanha o vídeo. Aí, ele tá matando. Ah, mas e aqui, galera, parece que tá. Parece não, tá acontecendo aqui a corrida da fogueira. São João Garanhuns. E aqui é a chegada. Vou filmar um pouquinho pra vocês. Aqui, galera, na praça Mestre Dominguinhos. A chegada da corrida da fogueira. Sou o melhor produção física. Importante, parabéns pelo empenho, parabéns. É muito legal a gente observar que mesmo depois de tanto tempo da chegada, o pessoal não deixou de se ligar. Atenção, o pessoal da APTEMO, o competidor que resolver aí o tempo, uma hora e meia. Olha aí, Aqui, galera, é a vereador chegada. Alcino Correia vai realizar o ano que vem primeira corrida da fogueira de São Pedro, não é isso, Alcino? Primeira corrida da fogueira de São Pedro para cá também. É para cá? Não, para o outro lado, sim, tá certo. O percurso a gente divulga depois. Atenção, gente, para que a gente possa continuar com a nossa qualidade na organização do evento, gostaria mais uma vez de solicitar aos competidores que, por favor, dirijam-se às tendas do lado direito. Ao cruzarem, portanto, a linha de chegada, dirijam-se às tendas do lado direito desse espaço para que vocês possam receber o atendimento, medalhas, hidratação com água, frutas, massagens, sendo disponibilizado também esse processo de relaxamento muscular. Então, por favor, tendas do lado direito. Parabéns aos competidores que de forma... Aqui é a tenda de apoio, galera. E a entrega de medalhas ali.
galera, Garanhuns sem Garanhuns, viu? Ontem foi de sol e hoje tá assim, ó. Só o frio e a neblina, uma chuvinha fina, mas e molha, viu?